Olá, pessoal, bom dia a todos. Bom, antes de tudo, sejam muito bem-vindos à nossa sessão de hoje. Para quem não me conhece, deixa eu já passar o slide. Para quem não me conhece, sou a Bruna Gonçalves, trabalho aqui na SAP, na área de Partner na SME Marketing. A gente entrega para vocês, para quem nunca participou, se bem que eu estou vendo aqui nossa lista, geralmente a gente tem uns participantes bem fiéis, então para quem já participa, mais uma vez eu agradeço a presença de vocês nesse treinamento. E para quem nunca participou, a gente entrega esses treinamentos mensais ou duas vezes por mês, criados totalmente focados, né, na realidade América Latina. Então, principalmente esse treinamento, gente, que na verdade essa sessão não chega a ser um treinamento, né? É mais uma explicação de como a gente, como a SAP, está drivando nossa estratégia, nosso go-to-market para 2019, focado principalmente, claro, no mercado de empresas em crescimento. E aí a gente se baseou em alguns estudos e também em algumas informações, claro, da nossa área de partner marketing para compartilhar com vocês hoje nessa sessão. Tá? Antes de tudo, nosso canal de comunicação aqui na sessão é através do Q&A, ou perguntas e respostas, dependendo de como tiver a língua e da ferramenta de vocês. Então, basta vocês clicarem aqui no Q&A, vocês podem me mandar mensagem, fazer pergunta, se meu áudio não estiver bom, se vocês estiverem me ouvindo, enfim. Qualquer tipo de pergunta, comentário, observação, a ideia é que a gente, na verdade, estabeleça realmente um canal aberto de comunicação, tá? Não é um monólogo. Infelizmente, acaba sendo, mas, enfim, todas as mensagens que vocês mandam é ótimo pra gente, até mesmo de feedback, de dúvida, tal, que a gente não conseguir responder agora, eu checo com o time e depois retorno para vocês. Então, a ideia é que a gente consiga ter esse relacionamento próximo mesmo, tá? Através das perguntas e respostas. Então, podem ficar à vontade durante toda a sessão aqui. Tá bom? Então vamos começar com o conteúdo, pessoal. Matheus, é o Matheus que está me ajudando aqui com a sessão, tá, gente? Se você puder só me dizer se está me ouvindo bem, se está tudo certo, aí eu já começo com o conteúdo, por favor. Porque justamente, por eu não saber, por ser esse monólogo, enfim, eu acho que está tudo bem. Gente, qualquer problema vocês me avisem, tá? Se alguém puder me mandar uma mensagem aqui no Q&A, só que vocês estão me ouvindo, porque eu ainda não recebi nenhuma mensagem, então eu não sei até se minha voz começou a sair na sessão ou não. Se alguém puder escrever uma mensagenzinha aqui, eu agradeço, tá? Aí a gente começa de uma vez. Ótimo, Gilberto, obrigada pela resposta. Então tá bom, gente. Desculpa, é que só para ter certeza se está todo mundo me ouvindo, a gente tá seguindo junto aqui na sessão. Ótimo, recebi vários, é que chegou tudo junto. Obrigada, gente. Desculpa mais uma vez aqui a demora. Mas aí já dei uns minutinhos, todo mundo que tinha que subir também já subiu. Vi que subiu um pessoal agora há 2 minutinhos. Então, quem ainda não viu a apresentação de abertura, bem-vindos todos. Vamos começar com a sessão. Tá? Aqui é uma agenda, o que eu vou passar de conteúdo para vocês. A sessão não vai ser muito longa, tá? Como eu falei, não é um conteúdo muito educativo de treinamento, é um conteúdo mais explicativo do que a gente está fazendo e de alguns dados bem interessantes de mercado também, de um estudo que foi comprado pela SAP. Então, antes de tudo, eu vou focar nisso, tá? Nesse estudo. Então, quais são as tendências de mercado para esse ano, tá? Para 2019. Depois tem as tendências de mercado focadas na América Latina. Tem até algumas informações também específicas de Brasil, que eu vou mostrar para vocês. E já para avisá-los, tá? Toda essa apresentação, tanto a gravação quanto o PDF com o conteúdo, vai ser compartilhado com vocês entre hoje e segunda-feira, tá? Então não precisam se preocupar em anotar informação, enfim, todos os dados vão ser compartilhados, vocês vão receber exatamente o que está aqui, tá? Aí depois eu vou entrar um pouquinho mais relacionado, então, como a SAP está drivando a área de parcerias. Esse ano, alguns highlights, o que a gente está oferecendo para os nossos parceiros, como a gente está entregando, né, nossos programas e, enfim, o melhor que a gente pode entregar para vocês, dentro também das nossas limitações, principalmente de verba, para 2019.
Mas tem bastante coisa bacana acontecendo. Para algumas soluções em específico, a gente tem alguns incentivos super bons, como alguns de vocês já devem saber. Por exemplo, o Cloud Accelerator, tem alguns programas focados em solução também, que a área global tem verba para co-marketing. Então, não é um problema geral, né? Assim, a gente, para algumas coisas específicas, a gente consegue sim um investimento, tá? E aí, por fim, algumas conclusões que a gente vai passar ao final, mas essa é mais ou menos a agenda do que a gente vai abordar hoje, tá? Então, esse daqui, antes de tudo, como eu falei para vocês, vai ser um overview desse estudo, tá? Então, antes de tudo, tem esse sumário, né, executivo. Então, seria uma visão geral, né, do que está previsto nesse estudo. E acho que aqui o mais interessante é a gente comentar que o principal foco, né, das PMEs é impulsionar as tecnologias digitais para operar realmente de forma mais eficiente, né? Então, conseguir dimensionar de maneira efetiva seus produtos, seus serviços, para conseguir assim alcançar novos mercados e novos clientes. Então, o estudo diz, né, que a transformação digital, ela já é parte, né, da realidade das empresas em crescimento, né, ou PMEs, como vocês preferirem. E isso já é uma realidade, mas as PMEs têm investido cada vez mais, né, na estratégia realmente de transformação digital e tudo que está relacionado à transformação digital, e isso globalmente, tá? Esses dados são globais. Então, a nuvem, a gente vê também nesse estudo que a nuvem é a principal plataforma para as PMEs. Então, realmente, a nuvem, né, as soluções em cloud também já são uma realidade para esse tipo de empresa. E com o atual portfólio de soluções em nuvem, também para as empresas em crescimento, a SAP tem a oportunidade de se tornar uma importante força no mercado de pequenas e médias empresas, né? A gente realmente tem alguns anos já, na verdade, e vocês sabem melhor que eu, sem dúvida, que a SAP tem trabalhado super fortemente no mercado de general business, de empresas em crescimento, criando campanhas específicas, incentivo específico, trabalhando muito forte no nosso ecossistema de parcerias também, né, com vocês. Então, aqui dentro mesmo, cada vez mais, isso se torna uma chave para a SAP, né? Não só, né, a empresa realmente se comprometer com resultados em general business é a chave para a gente conseguir comprometer o resultado do ano, né? E isso a gente consegue ver a cada ano uma evolução e, consequentemente, para nós, né, de vendas, de marketing, é uma consequência direta, né, na criação de novos incentivos, de mais pessoas apoiando nessas vendas para empresas em crescimento. E para quem for de marketing também, criação de materiais, campanhas de marketing, enfim, tudo o que esteja relacionado, né, a general business, ao mercado de empresas em crescimento e não com flavor geral, né? A gente tenta realmente cada vez mais focar a mensagem em uma realidade que seja próxima desse porte de empresa, né? Até mesmo para não assustar, entre aspas, e não fazer com que essas empresas achem que SAP não é para elas, né? Que acho que esse é um grande desafio que a gente tem. A SAP ainda, né, e vocês, né, consequentemente, a gente ainda passa um pouco por esse estigma de que SAP é para empresas grandes, SAP é muito caro, enfim. E para algumas soluções a gente sabe que isso é verdade, né, mas a gente tem também várias soluções e maneiras de posicionar, enfim, agora pacotes, né, com o projeto dos packages. Então, a gente tem tentado cada vez mais conseguir realmente ter fit com esse tipo de mercado, tá? É a estratégia não só América Latina, não só Brasil, é uma estratégia global da SAP. E aí, por fim, acho que desse summary em geral, é interessante a gente dizer também que, para acelerar essa penetração no mercado, né, de pequenas e médias empresas, a SAP realmente, como eu disse, né, a gente precisa se envolver com vocês, com os parceiros, e é interessante, né, que os parceiros embarquem com a gente na transformação digital. Então, parceiros que
tenham ou nascido na nuvem, ou que estejam também se transformando, né, internamente, transformando seus recursos para conseguirem trabalhar dessa nova maneira, né, da maneira que a gente precisa começar a trabalhar cada vez mais, né, focando em cloud, focando em transformação, focando em experiências, né? Então, a SAP precisa tanto desses parceiros nascidos na nuvem, quanto também, claro, nossos parceiros tradicionais, né? A ideia é que com os parceiros tradicionais a gente consiga, assim, se transformar junto com vocês, né? Então, a ideia é que a gente também ajude, né, no que for preciso, essa transformação, né? E aí, parte disso, como eu falei, é em relação ao conteúdo, às sessões que a gente entrega e, claro, a equipe toda de parceiros que trabalha bem próxima de vocês aqui do Brasil. Tá? Então, aqui é mais um overview. E aí, aqui a gente tem alguns pontos. Eu não sei, pessoal, se para vocês também deu essa falha no layout. Aqui, para mim, o layout está bem, bem confuso. Mas o PDF está certinho, tá? Eu fiz a diagramação toda certa. Então, o que eu vou mandar para vocês em PDF está tudo de acordo. Eu tenho esse PPT, vou comentar cada ponto com vocês, claro, não ler o que está escrito, mas comentar um pouquinho qual a implicação para a SAP de cada um desses pontos. E só para comentar com vocês também o material pós-evento que eu vou compartilhar, eu não coloquei aqui para a apresentação não ficar muito grande, tá? Mas nesse material consta também essas implicações para a SAP de cada um desses tópicos. Então, algumas dessas implicações eu vou compartilhar também com vocês no material, tá? Que são implicações que elas estão relacionadas a nós e a vocês. Então, não tem problema compartilhar, tá? Então, gente, olhando para esse primeiro ponto, né, que também não é novidade, acho, para nenhum de nós, que as empresas em crescimento, né, as PMEs, eles realmente olham para a digitalização, né, em relação à eficiência e crescimento. Então, esse porte de empresa sabe que precisa, né, de trabalhar de maneira digital, fazer essa transformação, a digitalização, para alcançar essa eficiência e esse crescimento. Então, a tecnologia é um facilitador-chave para eles, para captar oportunidades de crescimento em novos mercados. E aí, em relação à implicação, né, para a SAP, então, para ajudar essas empresas a superarem esses desafios da transformação digital, a gente tem que enfatizar fortemente nas nossas mensagens que elas nunca vão ficar obsoletas, que essas PMEs nunca vão perder a velocidade, não vão ficar para trás no mercado, né? Elas nunca vão deixar de ser competitivas se elas utilizarem SAP. Então, se elas tiverem essa parceria conosco, né? Não importa onde seus negócios o levem, né? Então, assim, não importa se a empresa tem um crescimento, né, mais lento, se a empresa tem um crescimento mais agressivo, se com a SAP, né, conosco, essa empresa consegue ir além e não vai ficar para trás da concorrência. Então, esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é que a nuvem é a plataforma para a transformação digital de pequenas e médias empresas. Então, como eu disse, a nuvem já é realidade, soluções em cloud. E as PMEs, elas estão investindo para preencher essas lacunas, né, na infraestrutura atual. E a gente sabe que isso leva um tempo, isso envolve verba, envolve pessoas também, né, que estão acostumadas com a infraestrutura do on-premise. Então, aí é um desafio, né, que a gente tem também nessas empresas, mas a gente tem também, né, as ferramentas para lidar com isso, né? Então, esse é o ponto positivo, né, da nossa parceria, da SAP e da gente poder contar com a expertise de vocês também, principalmente aqui nesse caso para soluções em nuvem. E aí, qual seria, né, nesse ponto 2, a implicação para a SAP? E seria principalmente que a gente deve fornecer um caminho de atualização, né, dos produtos. Então, um produto que ele é on-premise, qual vai ser o caminho para esse nosso cliente, né, chegar
no produto cloud, conseguir resolver os problemas dele da melhor maneira, né, sem ter um problema adicional de ter esse produto rodando em nuvem. Tá? Então, é fornecer realmente esse caminho de atualização, e isso criado em conjunto com vocês também, em muitos casos, né, e ajudá-los, ou seja, ajudar nossos parceiros a gerenciar essa transição dos clientes, a alternar produto. Né? Então, é sempre um desafio, tem muita questão também até mesmo de desconfiança, né? Mas o nosso papel como SAP é ajudá-los, né? Independente do produto, da solução, é ajudá-los nessa transição dos clientes de vocês. Tá? Aí, no terceiro ponto, que as empresas em crescimento, elas investem para melhorar a experiência do cliente. Então, principalmente para quem é de marketing aqui, sabe que a gente não é SAP, né, o mercado mesmo, tem falado cada vez mais em experiência, né, na venda mesmo, né, de experiência. Então, a experiência do cliente se tornou ponto-chave e super relevante para o mercado. E as empresas em crescimento, elas percebem o crescimento da receita quando elas investem em experiência do cliente. Então, elas realmente conseguem atrair novos clientes, né, de acordo com os principais objetivos dos seus negócios, investindo nessa experiência. E aí, qual seria a implicação disso para a SAP? As PMEs, elas estão percebendo, né, que podem criar novos canais de vendas para oferecer aos seus clientes uma compra muito mais flexível, né, muito mais possibilidade também, tem mais opções, mais escolha. Então, como essa experiência do cliente, ela ultrapassa o produto, né, quando a gente fala de experiência, a gente não fala necessariamente, né, e só da maneira que vai comprar ou que vai usar o produto, a experiência engloba, na verdade, desde o comecinho até o pós-venda, né, engloba como um todo esse ciclo de vida do comprador que a gente chama. Então, o preço, né, nesse caso, ele era o principal diferenciador e ele segue, óbvio, sendo, né, um ponto muito relevante, mas o nosso papel é ajudar essas PMEs a entender melhor como os clientes interagem com eles, no canal escolhido, né? Então, o que vai ser essencial para acompanhar, essas expectativas do nosso cliente, tá? Principalmente. E sempre tentando oferecer experiências diferenciadas e sempre que possível digitais também, tá? Então, o quarto ponto, gente, é que as ofertas dos nossos parceiros, né, de vocês, elas se adaptam à transformação digital. Então, a pressão, né, principalmente em relação às margens, elas forçam a gente a se distanciar, né, dessa simples revenda, né? A gente não trata, né, parceria aqui na SAP como revenda, né? Realmente ela é uma construção e ela é uma venda, né, realmente de uma propriedade intelectual, de uma expertise, de uma experiência de anos de mercado ou de uma indústria específica, né, bem forte para cada um de vocês. Então, realmente a gente precisa, né, dessas expertise de parceiros para conseguir se adaptar a essa transformação, né? E aí a implicação disso para a SAP é que a gente realmente precisa trabalhar muito rápido, para conseguir estar à frente nesse mercado de plataformas, né? A gente precisa de alguns movimentos rápidos e mais ousados até para criar esse incentivo para aumentar principalmente a adoção de SCP. Tá, então, o SCP precisa se tornar a plataforma escolhida, por todos nós, né? Assim, a nossa ideia é conseguir impulsionar e fazer com que o SCP faça sentido para vocês, para nós e para o cliente, né? Que seja realmente a ferramenta que vai fornecer essa solução completa para o nosso cliente, tá? E aí a gente vai para o ponto 5, né, em relação ao fato de que as PMEs elas se voltam para as áreas de trabalho móveis para melhorar a produtividade de funcionários. Então aqui na verdade é a mobilidade, né, que também não é novidade para nós. As empresas em crescimento também têm percebido que cada vez mais esse investimento em mobilidade ele gera um alto ganho de produtividade. Então o custo-benefício, né, é válido.
realmente vale a pena investir nisso. E aí a implicação, claro, é que eles estão tentando integrar cada vez mais aplicativos e dispositivos de front office, back office. Eles lutam realmente para encontrar plataformas que funcionem, né, que sejam móveis, funcionem bem em mobile. Então, a SAP pode ajudar, né, vocês, nossos clientes, a fazer essa migração para operação, né, em mobile, tá? Porque é um fato que tem sido cada vez mais relevante. E por fim, aqui no ponto 6, né, que também as PMEs, elas veem a importância. Ah, não, na verdade aqui ele está no ponto 6, eu estava, na minha referência estava o 7. Mas aqui a gente vê que sobe a curva do Analytics, então, para muitas empresas, principalmente as pequenas, a gente ainda não vê muito análise preditiva sendo feita dentro dessas empresas. Então, as análises, né, o nosso relatório diz que elas são mais descritivas, né? Então, a gente tem como subir mais essa curva, né, do Analytics e dessa questão de análises preditivas. Aqui, gente, no ponto 7, que também a gente tem passado essa mensagem bastante para vocês, que é a importância das soluções verticalizadas, né? Então, é um diferenciador competitivo que a gente tem, e a gente tem, inclusive, alguns de vocês, né, trabalham muito mais fortemente em uma, duas verticais. Então, as empresas, né, em crescimento principalmente, tem requisitos verticais específicos e verba também para investir em soluções verticalizadas. Então, daí também a importância, da gente se posicionar, né, dessa maneira, por vertical. Então, a implicação para a SAP é que com o tempo os aplicativos vão perder essa diferenciação, né, para as PMEs. E aí os compradores, eles vão ser atraídos mais pela funcionalidade. Então, a SAP deve focar, né, nesses setores para mostrar realmente expertise específica em cada setor, né, e sempre com foco no cliente, tá? Então, por isso, quanto mais verticalizado, focado a gente trabalhar, mesmo que seja em escala, né, assim, em alta escala, quanto mais a gente mostrar esse foco no cliente, né, nossa solução verticalizada, a gente, para esse mercado de empresas de crescimento, a gente tem a ganhar. E aí, por fim, gente, o ponto 8 é que realmente as empresas em crescimento, elas estão se preparando para abraçar o IoT. Então, a internet das coisas é uma realidade, como eu falei para essas empresas, né? Não só a longo prazo, é uma realidade a curto prazo. As empresas sabem da importância, né, de começar a trabalhar com a IoT. E aí, a implicação disso para a SAP é o fato de que a gente precisa educar o mercado de pequenas e médias empresas, fornecendo, por exemplo, história de sucesso de indústrias específicas. Então, a gente é uma empresa de transporte, fornecer uma história de sucesso que seja muito próxima da realidade dessa empresa, né? Então, tentar mostrar, nesse caso, né, de transporte, mostrar um caso de sucesso muito similar, né? Isso vai ajudar a essa PME a entender melhor os casos de uso e as oportunidades que a internet das coisas pode oferecer para ela, né? Realmente para a realidade dela. A dica desse estudo é que no mercado de general business, principalmente, né, das empresas em crescimento, a gente tem que posicionar sempre uma realidade muito próxima da realidade de cada cliente, para ele realmente ver a importância daquilo e a implicância no dia a dia e no resultado dele, né? Então, como ele pode melhorar uma eficiência operacional interna, como ele pode criar, inclusive, novas ofertas de produtos e de serviços, reduzir custos, enfim, tudo que a IoT pode fazer por ele. E aí, sempre que possível, eu sei que não é sempre que a gente tem casos, né? Afinal, sempre vai ter que ter o primeiro, e a gente passa por vários desafios desses aqui dentro da SAP mesmo, né? Ah, caso de um setor específico. Não temos, né? Por incrível que pareça, a gente tem muito cliente, não são todos que são publicáveis, enfim. Então, eu sei que é um desafio, mas sempre que possível, a nossa sugestão é que seja feito assim,
Tá, então, gente, falei um pouquinho, acho que um pouquinho até demais desse slide. Na verdade, nenhuma informação dessas foi passada ou foi levantada pela SAP, tá? Tudo isso foi através do estudo que a SAP adquiriu, tá, para 2019. Então, aqui ficaram, a gente colocou só uns highlights, o estudo é bem maior, e aí eu vou compartilhar com vocês um pouquinho mais de informação no PDF, além do que está aqui, tá bom? Então, agora a gente vai falar um pouquinho da América Latina em si, das oportunidades de mercado projetadas para a América Latina. Então, aqui vocês podem ver um pouquinho umas curvas de crescimento, comparação ano passado, esse ano, e como a gente vai estar, provavelmente, na estimativa em 2022. Então, como eu falei, essa daqui é uma visão lá, que a gente tem uma curva do Brasil, no próximo slide também. E aqui está falando principalmente da adoção, né, de software as a service. Então, é uma realidade, está em crescimento, a expectativa é que siga crescendo, como vocês podem ver aqui. Tá? Então, é motivador, vale nosso investimento, e é interessante a gente olhar também, né, cloud, licença, manutenção. Então, como está a curva de crescimento, né, de cloud está muito maior que as outras. Então, é interessante para a gente conseguir, enfim, saber onde colocamos nossas fichas, né, apesar de também não ser algo que a gente não esperava que fosse acontecer. Então, tem algumas informações interessantes aqui nesse quadrinho cinza também. Não vou comentar tudo com vocês. Como eu falei, eu vou compartilhar. Depois vocês podem olhar com calma, tá, esse conteúdo. E qualquer dúvida específica, gente, também, vocês podem me avisar, tá? Provavelmente não serei eu que vou responder essas dúvidas específicas de um estudo. A gente pode, né, buscar com as pessoas que contrataram o estudo, que fazem esse tipo de análise aqui dentro. Então, como sempre, qualquer dúvida, avisem que a gente busca os caminhos aqui para ajudá-los. Tá? Isso é o importante. A gente consegue alguém para nos ajudar. Tá? Então, podem contar comigo para isso. Então, aqui tem também focado em Market Unit, né? Então, nas Market Units que a SAP trabalha, Brasil, México, Norte e Sul. Então, aqui também vocês podem ver o estágio de crescimento, também liderado por Software as a Service. O Brasil, vocês podem ver aqui, tá a quantidade em euros, né? Se eu não me engano, tem euros, para mim está pequenininho. Mas aí vocês podem, né, comparar, enfim, com os outros países também. A gente está bem avançado. O Brasil é a Market Unit, né, da América Latina, que a SAP mais investe. Então, tanto em recursos, né, em pessoas, quando a gente faz programas, por exemplo, de co-marketing, programas de incentivo para parceiro, a gente também, o lugar que mais investe é no Brasil. Então, a gente tem essa grande vantagem competitiva, né? Vamos aproveitar essa vantagem que a gente tem, para a gente conseguir realmente, o máximo possível, né? Muita verba, parte, né, dos programas, eles são regionais. Mas a gente, além de ser uma market unit muito representativa, como mercado mesmo, né, não só como parceiro, como venda, como mercado, potencial de mercado de crescimento, a gente engaja bem, né? Vocês engajam mais até que os outros países, então que a gente continue assim, porque o mercado, né, em relação a isso do Brasil também está a nosso favor, em relação aos outros países, né? Aí, aqui, gente, vocês podem ver as oportunidades de mercado aqui. As oportunidades de mercado aqui também por solução, tá? Então, aqui a gente tem por SEC, tem também, aqui está muito pequenininho para mim, Digital Supply Chain. Então, tem vários. Aí tá por serviço, vendas, marketing, commerce, né? Que é o caso desse primeiro. Então, tem toda essa curva, tá, de crescimento, e algumas análises também que esse time que fez o estudo compartilha com a gente, tá? Então, aí depois vocês podem também consultar com calma. E aqui, por fim, já vou parar, tá, gente, de mostrar esses gráficos, mas aqui, por fim, essa oportunidade, né, de mercado projetada, né, para América Latina por indústria, né, que para nós é interessante porque cada vez mais a gente tem trabalhado, né, com esse viés por indústria. Então, aqui vocês podem ver
por exemplo, para financial services, né? Quais dentro de financial services têm maior representatividade e assim por diante, né? Então, a gente tem tentado sempre criar também approaches específicos por indústria, né? Vamos posicionar um produto específico, mas a gente cria um speech, né? A gente cria um direcionamento por indústria, isso é bem, bem importante até para a gente ficar próximo desse nosso consumidor final. E aqui é legal para saber onde a gente pode também, mais uma vez, né, onde investir nossas fichas, nossos recursos, nossa verba de marketing, nossa estratégia de vendas, tá? Então, retail, consumer products, telecommunication, são algumas indústrias representativas. Aqui, mais uma vez, tá, gente, é para a América Latina, tá? Pode ser que no Brasil a gente tenha algumas mudanças, o estudo ele está por região, só aquele slide anterior, que ele estava por país mesmo, por market unit dentro da América Latina. Então, agora, pessoal, vou passar rapidamente, porque eu acho que vocês, quem está engajado nos nossos projetos, no PECOM, que participou, né, do PECOM ou participa dos treinamentos, para vocês, acho que aqui não vai ter nenhuma novidade, então vou dar uma repassada rápida, também para não tomar muito tempo de vocês com assuntos que talvez já foram compartilhados. Mas aqui são algumas prioridades da nossa área, né, de parcerias, de geração de demanda, marketing em relação aos nossos parceiros. Então, a gente é dividido, aqui na verdade é uma divisão interna, mas que faz sentido compartilhar com vocês quando a gente fala de estratégia e go-to-market, né, para 2019. Então, a gente é dividido em duas partes do time. A gente tem o time de SME Marketing e o time de Partner Marketing. O time de SME, ele é responsável principalmente por conteúdo, tá? Então, tudo que for, por exemplo, criação de campanha, melhorar o posicionamento da SAP em estratégias digitais, ter mais conteúdo, né? Então, a gente tem um time focado nisso, né? Nessa geração de demanda, para adquirir principalmente NetNew Name em General Business, tá? Então, é um time, como eu falei, que tem como responsabilidade, criação de conteúdo principalmente focado em GB, tá? Então não é conteúdo generalista. A gente tem conteúdo generalista de um outro time de marketing, que aí nem é time de marketing de parceiro, é time de marketing geral, né? Mas aqui, sim, ele é muito mais focado, né, na nossa realidade. Tá? E aí a gente tem o outro lado do time, que é o time de partner marketing, que aí sim a responsabilidade desse time é a geração de demanda em general business, através dos nossos programas, né? Então, é através da capacitação de vocês em temas de marketing e geração de demanda, que são os treinamentos que a gente costuma dar, né, como parte desse nosso programa. Programas também de marketing digital, então social selling, catálogo de benefícios. Aí a gente compartilha com vocês tudo que a gente tem disponível para gerar demanda em conjunto, né? Então, a demanda que vocês geram é a demanda que a gente gera, o sucesso de vocês é o nosso, o KPI de vocês é o nosso. Não existe êxito na minha equipe, né, que é essa equipe em geral, sem esse sucesso de vocês, né? É uma consequência direta. Tá, o nosso KPI é realmente total, é 100% esse. Então, nosso objetivo, e por isso eu digo, a gente sempre está aberto a feedbacks, porque nosso objetivo mesmo é conseguir entregar da melhor maneira tudo que a gente entrega, né? Então, os packages, a gente tem feito um projetinho bem bacana também, de marketing, a gente tem criado alguns materiais para todos vocês que qualificam esses packages. Tem também o serviço de concierge na agência virtual, tem nossos PSAs entregando alguns serviços premium. Então, a ideia é que vocês saibam tudo que a gente tem e mapeiem o que faz mais sentido para cada um de vocês, tá? Aí aqui, pessoal, não vou entrar muito em detalhe, mas só para. A maioria já deve ter visto, né, esse ciclo do comprador, que a gente chama, o novo ciclo de vida do comprador, que era um funil, virou um ciclo, não tem fim. Por quê? Porque a gente vende muito agora cloud, né, modelo de licença de subscrição, precisa fazer a renovação depois de um tempo. Então, são alguns dos motivos, né,
pelos quais a gente mudou de um funil para essa roda, que a gente chama, né? Que agora é um processo cíclico, né? Então, a gente tem aqui algumas dicas do que fazer em cada fase, tá? No total, como vocês podem ver aqui, são seis grandes fases. Em cada uma delas, a gente compartilha algumas dicas, né? Por exemplo, se a pessoa está na fase de exploração, quais são as dicas que a gente compartilha para vocês trabalharem? Na fase de avaliação, igualmente, e assim por diante, tá? Então, tanto na fase desses três primeiros à direita, que é a fase do pré-venda, quanto na fase também do pós-venda, né? Que é esse ciclo aqui à esquerda, que está escrito que é o Customer Cycle, né? Depois que a compra já foi efetuada por nós, já foi efetuada por eles, né? Realizada por nós, aí a gente começa também com os nossos programas, né? Não só aqui tem programas, né, de upsell, enfim, move, de on-premise para cloud, tem o upgrade to success, que é a mesma coisa, também mover HCM on-premise para SuccessFactors, enfim. Mas além disso, né, além desses programas, também a gente tem várias dicas, tem um treinamento específico disso, quem quiser pode, me avisa que eu passo para vocês, mas tem várias dicas do que fazer em cada uma dessas fases, tá? Que é uma. São aí mais dicas de marketing e geração de demanda, tá? Não focada só em quais são as campanhas que a gente tem. Aqui está focado mais no que a gente tem feito em cada uma dessas fases, tá? Mas quem quiser ajuda, quem precisar desse apoio, me avise que eu mando o treinamento que fala com mais detalhes de cada uma das fases, tá? E aí, o que que a gente está fazendo? Aqui são as campanhas, então aqui quem cuida é aquele time que eu passei para vocês de campanha e conteúdo, tá? Então, tem campanhas sempre sendo criadas, lançadas, adequadas do global para o Brasil e para a América Latina. Tem os programas Core também, que vocês provavelmente também já conhecem, são esses, né? O Cloud Accelerator, o Race to Revenue, Social Selling, esse programa nosso, que é o Marketing Academy, que são treinamentos, né? Hoje que a gente está um pouquinho diferente, né? Que não é treinamento, mas realmente, assim, a gente tem tentado cada vez mais criar conteúdos, como eu falei, focados, né, em general business. Essas campanhas, colocar as campanhas para o nosso time aqui interno, usar também, apoiá-los, o time de CSE, o time de DD, colocar campanhas disponíveis para vocês na agência virtual. Então, a gente criar a campanha e usar todos os meios que a gente tem para conseguir fazer essa divulgação da melhor maneira, tá? Então, aqui são os nossos eventos principais de América Latina, principalmente aqui tem os SAP Now, né, que agora é novidade, né? Eu sei que todo mundo já sabe que não é mais SAP Forum, mas aqui tem os Now de todos os países. A maior parte, gente, dos eventos já foi, como alguns de vocês também já devem saber, a grande maioria da América Latina já foi. A gente vai ter depois Equador, Caribe, que são eventos bem menores, né? Aí tem também Bogotá, que aí sim é um evento maior, e o maior de todos, né? De longe, o maior evento é o nosso, do Brasil, que aí vai ser dia 11 e 12 de setembro. E aqui tem alguns outros eventos também, de Ariba, Success Connect, aí Customer Experience Live. Então, tem um overview dos principais eventos para a América Latina. Então, aqui, pessoal, também passa rapidamente, que são as principais ferramentas que a nossa equipe de Partner Marketing oferece para vocês. Como eu já falei, a agência virtual, Digital Selling, que é o Social Selling, tá? É o novo nome, na verdade, tá? Do Social Selling, agora é Digital Selling. O CAP, né? Que, na verdade, agora é o Cloud Accelerator. O Catálogo de Benefícios, a Academia de Marketing, tá? E os Digital Assessments também, que a gente oferece. Aqui a gente tem crescido bastante também, né, na entrega desses digital assessments, então a gente tem tentado oferecer, né, não só. Tá falhando o som? Gente, tá falhando o meu som para vocês ou não? Porque eu não me ouço, né, não tenho ideia. Então, qualquer problema, se vocês estiverem me ouvindo mal, me avisem, por favor, tá? Que aí eu tento ajustar aqui o meu fone.
Bom, então vamos lá. Aqui também são algumas plataformas, como a gente trabalha para marketing digital, o que a gente tem disponível, para geração, gerenciamento de demanda, o que a gente tem disponível, e também aí, nesse caso, o Partner Care, que a gente, as ferramentas que a gente apoia vocês, né? Então a gente tem esses três pilares também de suporte. Aqui é o programa de social selling, que agora é o Digital Selling, tá? Então a gente oferece 10 licenças. É, não vou entrar em detalhe desse programa, mas a única dica é para quem ainda não conhece, não faz parte, ou já ouviu falar, mas ainda não tem a licença. A nossa dica realmente é que vocês usem a licença, né? Que na verdade aproveitem esse programa que a gente tem, que não diz só respeito a uma licença, mas sim a uma capacitação, né, de social selling, para vocês aprenderem como se posicionar, como fazer uma escuta social, enfim, o treinamento é bem completinho. E aí no final do treinamento, né, depois de mais ou menos 7 dias, a gente já oferece a licença premium do LinkedIn Sales Navigator, tá? Por 6 meses. Essa licença é bem cara, então, além, né, dessa capacitação, claro, vocês vão ter a licença por um período que já seria um valor bem significativo, é um valor bem altinho. Então, isso vocês conseguem de maneira totalmente gratuita, tá? Até 10 licenças por parceiro. Aqui é o Cloud Accelerator, programa que a gente também é um programa de co-marketing, né? Alguns de vocês provavelmente ou já participaram, já se inscreveram. A gente está aqui na fase, né, dessas inscrições, seleção dos parceiros. Então, é um programa bem interessante, é uma verba que a gente recebe do Global para essa execução, que é sempre muito bom, né, a gente ter essa oportunidade de trabalhar em conjunto com vocês, com co-marketing. Aqui também tem vários serviços de marketing digital no catálogo de benefícios. Tem mais de 25 serviços só para o Brasil, tá? Então, a nossa dica aqui é navegar no catálogo, navegar nesse e-book, que acho que está aqui no próximo slide, que é o e-book do catálogo, né? Que aí você pode escolher de acordo com a sua demanda de marketing, qual a sua necessidade, quanto de budget você tem para investir. E aí a própria ferramenta já te sugere alguns programas, alguns pacotes, né? Do que você pode seguir, que vai ajudar a suprir essa sua demanda. Então, a ferramenta, ela ajuda bastante nesse mapeamento, mas também a nossa equipe, principalmente de PSAs, que é a nossa equipe que está mais próxima dos temas do catálogo, eles estão sempre à disposição para ajudá-los nisso, nessa navegação, na busca de pacotes, enfim. Lembrando que todos os pacotes lá disponíveis no catálogo de benefícios têm 100% de reembolso com o MDF, tá, gente? Então, tudo que está lá, sem exceção, tem 100% de reembolso. Aqui esse nosso programa de treinamentos, como eu falei hoje, está sendo um pouquinho diferente, né? Está sendo mais explicativo, mas geralmente a gente passa um conteúdo bem educativo. Então, a gente é treinado em alguns assuntos pela equipe global, outros assuntos a gente estuda mesmo para passar para vocês, que é o que eu mais gosto de fazer, na verdade. E para ficar uma coisa real, assim, para nós, né? Muito conteúdo é criado, por exemplo, na Alemanha, nos Estados Unidos, e é bem, principalmente, assim, de marketing digital. Tem coisas que ainda, que não são muito na nossa realidade. Então, a gente sempre adequa realmente a realidade do Brasil para a gente entregar da melhor maneira esse conteúdo para vocês, tá? Mais ou menos, como eu disse lá no começo do treinamento, essa média de 1 a 2 por mês. Tá, e aí tem o calendário, tem já um link único de registro que a gente vai compartilhar com vocês. Aí vocês podem se inscrever para todas as sessões do ano desde agora, tá? Os Digital Assessments também, que quem participou do PECOM, do Raise Revenue já conhece, né? Esse mapeamento bem interessante para vocês terem esse cenário geral de como vocês estão classificados, né? A gente entrega a pontuação, entrega onde vocês estão bem, onde podem melhorar. Então, mapeamento que tem um grande valor, eu acho, para todos vocês e que a gente tem também trabalhado, investido bastante do nosso tempo e recurso na entrega disso, tá? Gente, desculpa, eu estou ouvindo um sistema de incêndio, que eu vou acabar rapidinho a apresentação, tá? Vou ter que descer do escritório. Por fim, temos o programa de referência de parceiro, tá? Ele não tem custo para vocês, não tem custo nenhum. Programa também de Upgrade to Success, todos esses programas que são na fase 2 lá, né, do pós-venda.
Tá, o programa do Movement também, que é um programa de upgrade, né? Focado principalmente em S4HANA. Temos várias campanhas na agência virtual. Quem quiser conhecer mais, me avise, que a gente ajuda vocês a navegar na agência. Tem um recurso só para isso. Tá? Então, podem me avisar que eu mando para vocês o contato. Vou ter que correr porque o povo vai vir me buscar aqui na sala. Então, deixa eu passar aqui o restante. Tem também campanhas focadas em indústrias. A gente tem várias campanhas novas lá na agência virtual focadas em indústrias. E também o Raise Revenue, que vocês também conhecem, que a gente entregou esse ano junto com o PECOM. Programas de co-marketing, geração de demanda, geração de lead. E, por fim, para os nossos parceiros ASV, a gente também está trabalhando bem próximo desses nossos parceiros para a gente conseguir gerar demanda em conjunto, um outro tipo de parceria. Então, a gente tem toda uma estratégia de geração de demanda em conjunto com esses parceiros. Se vocês são parceiros ASV e querem conhecer melhor desse programa, que é a categoria de parceria Build, para quem já é parceiro CEL, não tem custo nenhum se tornar parceiro Build. Tá? Eu trabalho também, principalmente, na verdade, agora, com esse tipo de parceiro estratégico, então me avisem, tá? Meu e-mail tá aqui, eu tô correndo, mil desculpas, gente, desculpa mesmo, mas eu vou ter que sair do escritório. Então, me avisem, me mandem e-mail se quiser qualquer informação, enfim, realmente vocês podem contar comigo que eu ajudo no que for preciso, tá? Eu tenho todos os caminhos, não que eu saiba tudo, mas eu sei os caminhos, é isso que importa, tá? Então, contem comigo, obrigada pela participação de todos vocês, desculpa a correria aqui no final, fico à disposição, tá? Em caso de dúvidas, esclarecimentos, vou mandar para vocês o PPT aqui, logo daqui a pouquinho, tá? Acho que eu consigo mandar hoje mesmo, e vamos nos falando, pessoal. Obrigada pela participação e até a próxima sessão, tá bom? Muito obrigada, um abraço, bom final de semana. Tchau, tchau.